Nascido e sua família. Nossa primeira apresentação será da enfermeira Janine Zuarte. Ela é doutoranda do grupo de pesquisa da Escola de Enfermagem Joana Nery, do nosso programa de pós-graduação. E ela vai falar para a gente sobre aleitamento materno em tempos de Covid-19. Então, convido a Janine para iniciar a sua apresentação. Bem-vinda, Janine. Bom dia. Muito obrigada. O seu som, Janine, por favor. Olá, bom dia. Tá me ouvindo? Bom dia, Janine. Muito bem-vinda à nossa Bom live. dia, professora Elisa. Bom dia a todos. Agradecer pela participação, né? Estar participando desse Festival do Conhecimento, comemorando aí 100 anos da UFRJ, né? A Universidade Viva, né? E vamos falar um pouquinho sobre o apoio do aleitamento materno em tempos de Covid-19 no domicílio. Pode passar. Pode passar, por favor. Tá conseguindo passar? Bom, não tá aparecendo ali na tela. Vou passando aqui, vou falando quando voltar. Se precisar, a gente volta o slide, ok? Então, vou falar um pouquinho sobre a sociedade e a pandemia. Em março, né, desse ano, veio a pandemia com a Covid-19. E a população toda se perguntando que tipo de doença é essa, né, novo coronavírus. E toda a preocupação, né, veio para a nossa sociedade. E as mães têm as preocupações maiores com a sua proteção, com o bebê, né, com os eventuais riscos de amamentação. Eu estou gestante, vou ganhar, será que vou poder amamentar? Como é que está, né, essa situação? Então, deixar claro aí, né, sobre a Organização Mundial de Saúde, Ministério da Saúde, vem preconizando o aleitamento materno até os 6 meses, podendo ser prolongado e complementado com outra alimentação, né? Lembrando que a importância de colocar esses bebês no sol sobre a vitamina, produção de vitamina D, né? E estudos recentes vêm mostrando que a vitamina D é produzida também no leite, né? Então, ajudando aí nas infecções, né, prevenir as infecções respiratórias desse bebê. E a importância do colostro, né, que é rico em anticorpos, né, aproveitar essas primeiras mamadas aí do bebê, né? E os benefícios do aleitamento materno para a família: amamenta o vínculo, né, aumenta esse vínculo mamãe e bebê, não tem custo, né? Pode amamentar em qualquer cenário. Melhoras no desenvolvimento cognitivo da criança, né? E na sociedade? A sociedade, menos gastos a evitar danos ecológicos, né, provocados por essa produção, né? Pode passar, por favor. Participação do pai aumenta aí a amamentação, né, o aleitamento materno. Ajuda a prevenir doenças crônicas, infecções respiratórias, mortalidade infantil, tendo impacto direto na saúde pública, né? Pode passar, por favor. E o que falam os principais órgãos de saúde sobre a amamentação em tempos de Covid-19? Pode passar, por favor. Organização Mundial de Saúde, Ministério de Saúde, FEBRASCO, Sociedade Brasileira de Pediatria, recomendam manter o aleitamento materno desde a sala de parto, alojamento conjunto, unidade de terapia intensiva neonatal e domicílio, né? E ele vem frisando que é melhor amamentar do que os riscos da contaminação da Covid-19, né? E essa recomendação é válida para as nutrizes assintomáticas, suspeitas
ou com comprovante de COVID-19 confirmadas através dos exames laboratoriais. Então, deixar claro aí para a mamãe, né, que ela pode amamentar. Nós não temos ainda estudos comprovando que o coronavírus passa pelo leite materno, né? Eu trouxe alguns estudos, vou mostrar aqui para vocês, pode passar por favor. Então, amamentar ou não amamentar, né? Um estudo com 24 mulheres com COVID-19, nenhuma amostra de leite materno foi positiva para SARS-CoV-2. Não há restrição quanto ao uso do leite de um banco de leite humano. Olha como o leite é rico, como traz nutrientes para o bebê, né? A amamentação de bebê nascidos de mães com COVID-19, uma rápida revisão. Os testes virais do ácido nucleico para todas as 13 amostras coletadas, materno da mãe de COVID-19, foram negativos. Olha como que outro artigo comprovando foi de maio, falando que a mamãe pode amamentar. E ele vem priorizando a importância que ela tem que ter para amamentar através da transmissão das gotículas durante a amamentação. Então, o coronavírus passa através de gotículas, não pelo leite materno ainda, tá? Não tem comprovação para isso ainda. Todos os estudos estão dizendo que não passa através do leite da mamãe. Então, um artigo agora de junho, avaliação do SARS-CoV-2 no leite materno de 18 mulheres infectadas nos Estados Unidos, né? Análise de 64 amostras seriadas de leite nessas mulheres, o RNA foi negativo. Olha como que é importante. Desse leite, ele foi, dessa pesquisa, uma foi positiva. E ele não fez a reflexão no leite. Então, esse vírus, ele não tem capacidade de se replicar no leite materno. Então, o que que o Colégio de Obstetrícia e Ginecologista em Londres, ele enfatiza, né? A mãe seja esclarecida e esteja de acordo a praticar o aleitamento materno, desde que ela tenha seus cuidados, né, com o uso da máscara e a lavagem das mãos. E o nosso Ministério da Saúde aqui no Brasil, né? Lavar as mãos com pelo menos 20 segundos, né? Ou com álcool gel 70%, antes de tocar o bebê, ou depois, antes de retirar o leite. Uma coisa importante, muitas dúvidas da mamãe em relação a tocar o bebê. É importante que sempre troque a fralda do bebê antes de amamentar. Por quê? Eu vou ver se ele está evacuando, se ele está urinando, né? E também para deixar o bebê mais confortável para amamentar. Então, toquei no bebê, troquei fralda, lavo as mãos, depois eu volto para dar o aleitamento. Usar máscara cobrindo o rosto, né? O nariz e a boca. Tossir ou espirrar, pode passar, por favor. Eu vou ter esse cuidado de usar um lenço de papel ou usar, né, a face do cotovelo. Se usar o cotovelo, eu tenho que lavar imediatamente com água e sabão. E pode passar, por favor. E não é necessário lavar as mamas. Teve bastante pergunta sobre isso. A não ser que ela tenha, né, espirrado, tossido em cima das mamas, tá? O que que diz a nota técnica, né? Pode passar. Na nota técnica, caso a mulher não se sinta segura em amamentar quando estiver com coronavírus, recomenda-se que ela tire o leite, né? Eu te trouxe aqui um resumo que está na Caderneta da Criança de 2018, tem todos os detalhes na página 11. Deixei aqui também o link para vocês, telefone, IFR, para tirar todas as dúvidas, tá? Então, seguir os cuidados de higiene, usar a touca e máscara. O leite materno deve ser retirado manual ou com bomba extratora, jogando o primeiro jato fora, né? Colocando o leite num vidro seco, lavado antes com água e sabão, fervido, né? E após terminar a coleta, peça a alguém saudável para você oferecer esse bebê. O importante é que essa pessoa seja treinada pelo profissional para oferecer esse leite, tá? Então, esse leite pode ser armazenado em geladeira por 12 horas ou congelado até 15 dias. E a pandemia e o impacto do cotidiano nas nossas famílias, né? Veio aí desemprego, preocupações financeiras, fechamento da área de lazer e as crianças agora, né?
impossibilidade de contatos com os meus familiares e amigos. Eu estava contando que a minha mãe ia me ajudar com a criança, e agora eu não posso, né? Ela é uma idosa. E os fake news atrapalham demais, porque a gente fica perdida de tanta informação, ainda mais quando vem as informações falsas, não é verdade? E o aumento, isso tudo vai aumentando o nosso estresse, né? Vem aí, pode passar, por favor, o fechamento das escolas, né? 174 países foram afetados pelo fechamento das escolas Covid-19. E essas crianças todas em casa, recebendo aulas virtuais, e nós, pais, não estamos preparados para dar esses ensinamentos para as crianças. Nem sempre eu tenho a internet boa, atualizada, que vou conseguir trabalhar com essa criança em casa, né? Ainda tenho meu bebê para amamentar. Muitas crianças tinham as refeições nas escolas. Então, esse processo todo agora está dentro de casa. A mamãe dobrou o seu trabalho, a em casa tem que estar mantendo cada vez mais limpa, gastos com materiais de limpeza, e isso tudo vai, ela vai se autocobrando, né? Porque a mulher se autocobra para dar conta da casa. E ela se vê no momento que ela está sobrecarregada. E se ela trabalhar, ainda tem que cuidar da casa e fazer isso tudo, né? Pode passar, por favor. Tem uma pesquisa online, via telefone, conseguiu comprovar um estresse e isolamento das mães que cuidam de crianças de menores idades, apontaram difícil ela conseguir trabalhar em home office e cuidado integral dessas crianças, né? Então, o que a gente precisa fazer enquanto profissional? Apoiar. Precisamos divulgar, precisamos estar aqui para ajudá-la. E como que a gente vai estar aqui se a gente está em problema de pandemia, né? Como a gente tem que estar dentro da casa dela? Como que a gente vai estar na casa dela? Estratégias para minimizar distanciamento entre profissionais, usuários do SUS e serviços de saúde. A democratização do acesso à internet, a aquisição de smartphones, fizeram com que diversos acessos, qualquer lugar eu consigo ter esse acesso, né? Criar as necessidades de tudo que seja feito em menor possível tempo. Então, isso foi falado em 2019. Olha que coisa boa. Em 2007, já se falava sobre o aplicativo, né? E o aplicativo poderá trazer vantagens e melhorias na educação do enfermeiro, especialmente em educação e saúde, para as mães em processo de aleitamento materno em tempos de Covid-19. A gente já faz isso, né? A gente já faz o WhatsApp, já faz alguns grupos, para a gente poder conseguir chegar nessa mulher, né? Então, eu trouxe mais um artigo, falando também de 2019, falando que a internet, a área grande potencial para desenvolvimento, ações educacionais, saúde, promoção do aleitamento materno, pode sim ser usado pelo WhatsApp, né? E o COFEN, resolução do COFEN, em 634-220, falando justamente sobre a teleconsulta de enfermagem. Autoriza e normatiza a teleconsulta da enfermagem como forma de combate à pandemia, mediante consultas, esclarecimentos, encaminhamentos e orientações com o uso de meios tecnológicos e outras providências. Muito bom, que a gente já fazia, agora está normatizado, né? E um estudo muito interessante, que foi em maio agora, práticas de cuidados que mudaram a era da Covid-19. Os bebês acompanhados de 1 a 2 dias após alta hospitalar, via telesaúde, visita em vídeo. Então, eu consigo estar na casa dessa mulher, vendo a necessidade dela, vendo todos os problemas que ela tem, que não são falados, né? E eu consigo resolver por ali. Consigo ensinar ela a cuidar do bebê, a ver os sinais vitais, ela consegue verificar a respiração, frequência cardíaca, eu consigo olhar como que está o bebê, né? Então, muito interessante essa parte de internet, vamos aproveitar isso. E para finalizar, ainda não se tem estudos que trazem adesão todas as medidas de prevenção e controle da Covid-19 para as mulheres que estão amamentando seus filhos e cuidando das crianças menores, né? Precisamos dar apoio, orientar e acolher. As mães precisam ter essa garantia do binômio da mamãe e bebê junto, né? E cuidar dos seus outros filhos, para evitar aí suas doenças respiratórias graves, né? Que a gente sabe o que acontece com os bebês.
Então, é isso, quero agradecer pela oportunidade. Deixa aí uma imagem da minha bebê, né? As mamães aí de prematuros, dá bastante leite, bastante amor, que os bebês crescem lindos, saudáveis. Minha bebê também é prematura. E obrigada. Obrigada, Janine. Janine trouxe pontos muito importantes, né, sobre os desafios que nós temos em apoiar a mulher e a sua família durante a amamentação em tempos de Covid-19. Então, nós sabemos que em tempos, né, normais nós já temos diversos desafios, né, para apoiar essa mulher e essa família no processo de amamentação. E com a Covid-19, né, nós tivemos aí uma redução, né, da possibilidade de visitas aos serviços de saúde com dessas mulheres no, na primeira semana de vida, né? Então, devido ao isolamento social, houve uma redução, né, dessa visita ao serviço de saúde para que a mulher possa tirar suas dúvidas e receber apoio e assim, reduzir, né, as chances de um desmame precoce e outros problemas da amamentação, né? Nós também tivemos, a Janine tocou, né, em relação aos bancos de leite, né, uma redução na doação de leite materno, como um reflexo também da pandemia. Então, Janine traz, essa reflexão, né, de como podemos reduzir esse distanciamento das famílias durante o aleitamento materno, né, podendo dar apoio usando aí as tecnologias da internet, né, via WhatsApp, né, via aplicativos, né, e que isso realmente essas tecnologias elas não substituem, né, não substituem a visita, né, ao serviço de saúde, contudo, elas reduzem essa proximidade, elas reduzem o distanciamento, né, e faz com que o profissional possa apoiar essa mulher e essa família durante o processo de amamentação, que é tão desafiante. Então, acho que o COFEM, o COREN, né, regulamentou a nossa teleconsulta de enfermagem e é algo que nós podemos lançar mão mesmo dessas tecnologias e inovar. Melhorando, né, e aumentando o apoio a essas mulheres, contribuindo para o aleitamento, para os índices de aleitamento materno exclusivo. Então, queria agradecer a Janine, por trazer também essas orientações, né, para as mulheres, tanto que possuem Covid-19, confirmadas ou suspeitas, quanto para aquelas que, quanto na prevenção, né? Então, o Ministério da Saúde aí traz diversas orientações para essas mulheres. E na sequência, então, falando dos desafios, né, de amamentar, a gente vai ter um bloco de apresentações sobre os desafios, né, do aleitamento materno no grupo de bebês pré-termo, né? Quem vai começar falando sobre isso é a professora Ana Letícia Gomes Monteiro. Gostaria de convidar a professora Ana Letícia. Ela é professora adjunta da Escola de Enfermagem Ana Neri, do Departamento de Enfermagem Materno-Infantil, e vai falar para a gente sobre algumas políticas públicas, né, que promovem, né, e apoiam o aleitamento materno no bebê pré-termo, que aí é um outro grande desafio, né, e vai focar um pouco mais na iniciativa Hospital Amigo da Criança, ANEEL, né, que é carinhosamente chamada de IACNEEL. Então, queria agradecer, professora Ana Letícia, de dar sequência aí às nossas apresentações. Muito obrigada. Bom dia a todos. Todos conseguem me escutar? Bom, vou conversar um pouquinho com vocês sobre as políticas públicas de promoção, proteção e apoio ao aleitamento materno, né? E focar na iniciativa Hospital Amigo da Criança Neonatal, que chamamos de IACNEL. Pode passar?
Bom, os principais objetivos dessa apresentação, eu vou falar, na verdade, apresentar as principais políticas, programas e iniciativas para promoção, proteção e apoio ao aleitamento materno. Apresentar a iniciativa Hospital Amigo da Criança Neonatal, que é a IACNEL, como uma estratégia para aumentar os índices de aleitamento materno do recém-nascido prematuro internado em unidade de terapia intensiva neonatal. E discutir os avanços e desafios dessas políticas, programas e iniciativas, né, para promoção, proteção e apoio ao aleitamento materno. Pode passar. Bom, como considerações iniciais, nós sabemos dos grandes benefícios do aleitamento materno em geral, né, para os recém-nascidos em geral, mas para os recém-nascidos internados em unidade de terapia intensiva neonatal, principalmente os recém-nascidos prematuros, os principais benefícios do aleitamento materno está relacionada ao menor tempo de internação hospitalar desse recém-nascido, um melhor prognóstico para o desenvolvimento neurológico, uma menor perda de peso para ele e redução nos índices de doenças crônicas e agudas e no aumento da sobrevida. Isso tudo é relacionado àqueles alimentados com leite industrializado. Então, o aleitamento materno, ele é superior em todas essas formas. Pode passar? Bom, então sabemos, né, desses benefícios, principalmente para a redução das taxas de mortalidade infantil. Então, pensando nisso, houve a criação de diversas políticas, programas e estratégias, né, para que haja essa redução da mortalidade infantil. Então, os programas de incentivo ao aleitamento materno, eles surgiram aqui no Brasil com as discussões dos movimentos de proteção à maternidade, né, que se consolidou no programa materno-infantil lá em 1974 e com a criação do Programa Nacional de Incentivo ao Aleitamento Materno em 1981. Pode passar? Aqui temos na principal linha do tempo, né, dessas políticas, desses programas. Logo após o Programa Nacional de Incentivo ao Aleitamento Materno, foi criado o Programa de Atenção Integral à Saúde da Criança, que é o PAISC, em 84, e nesse programa a gente tinha um eixo, uma ação de aleitamento materno. Já em 1990, com a criação do SUS e com a criação do Estatuto da Criança e do Adolescente, que trouxe o direito da criança de ter um acompanhante durante todo o momento da sua internação, inclusive em unidade de terapia intensiva neonatal. Então, a mãe ou o pai, eles têm livre acesso a essa unidade de terapia intensiva por lei, né? E no mesmo ano, temos a iniciativa Hospital Amigo da Criança, que traz todas essas estratégias para a gente tentar promover e aumentar os índices do aleitamento materno. Agora, em relação aos recém-nascidos de baixo peso, né, muitos deles são prematuros, nós temos um grande marco na política pública brasileira, que é o método canguru, que na época era chamado de método mãe canguru. Em 2000, ele foi implantado aqui no Brasil, né, e trouxe esse grande marco e traz várias ações para assistência desses recém-nascidos. Em 2006, nós temos também um grande marco para a proteção do aleitamento materno, que é a criação da NBCAL, e uma questão bem importante para o apoio ao aleitamento materno, que foi a criação da Rede Brasileira de Bancos de Leite Humano, que é referência na América Latina. Pode passar. Em 2009, que é o que essa apresentação vai focar também, houve a criação, na verdade, a adaptação dos 10 passos que antes era da iniciativa Hospital Amigo da Criança, houve essa adaptação para o contexto neonatal. Então, houve a criação da IACNEL, e essa iniciativa está sendo colocada, na verdade, em teste aqui no Brasil para ver se realmente ela vai conseguir aumentar os índices de aleitamento materno nessa população, né? Em 2011,
temos a criação da Rede Cegonha, que visa o nascimento seguro, né? O recém-nascido nascer em um ambiente seguro e assim a gente conseguir promover o aleitamento materno já logo após o nascimento. Em 2017, com a criação da Política de Promoção, Proteção e Apoio ao Aleitamento Materno. E em 2018, a Política Nacional de Saúde da Criança, ela traz um eixo também mostrando a importância do aleitamento materno. Pode passar? Bom, mas o que são ações de promoção do aleitamento materno, né? O que é promover o aleitamento materno? É tudo que a gente faz para fazer com que o assunto do aleitamento materno esteja em discussão com a população. Então, isso inclui tanto as capacitações profissionais, né, quanto a Semana Mundial do Aleitamento Materno, quando eu coloco figuras, cartazes, propagandas do aleitamento materno, fazer campanhas de rua, isso tudo são ações de promoção do aleitamento. Já as ações de proteção é justamente a legislação. O que, que o nosso país tem de legislação que ajuda a promover, a proteger essa prática do aleitamento materno, que são as criações da licença maternidade, tudo a gente vai discutir posteriormente. E as ações de apoio, que são aquelas, todas as ações que os profissionais de saúde ou que a rede social dessa mulher faça para apoiar de fato, né, dar suporte ao aleitamento. Então, são as consultas de aconselhamento, o contato com a família e os profissionais de saúde. E dentro desse contexto, nós temos a iniciativa Hospital Amigo da Criança Neonatal, que é a IACNEL, como uma forma de promover, proteger e apoiar o aleitamento. Pode passar? Então, essa iniciativa é para o contexto das unidades neonatais. Então, ela tem três princípios que devem ser seguidos, que são as práticas embasadas no respeito às mães, abordagem no cuidado centrado da família e continuidade do cuidado. Pode passar? Então, quais são as diferenças entre os passos, né? Aqui eu vou destacar o que diferencia de fato. O primeiro passo, que é ter uma política escrita sobre aleitamento materno na instituição, esse passo não muda da IAC para a IACNEL, assim como o passo 2, que é educar e treinar todos os profissionais de saúde com a temática do aleitamento. No terceiro passo, nós já temos que todas as gestantes que são hospitalizadas e que têm risco de nascimento prematuro ou de alguma criança doente, né, elas têm que ser informadas sobre o manejo da lactação, a amamentação e os benefícios do aleitamento materno. E no quarto passo, encorajar precocemente esse contato pele a pele com mãe e bebê, com mãe, com bebê família, né, de maneira contínua e prolongada. Pode passar? Já no quinto passo, que é um dos principais desafios, que é apenas a estabilidade clínica do bebê ser o único critério para o início precoce da amamentação. Então, o bebê estando estável clinicamente, ele já pode ter essa aproximação com o seio materno. O sexto passo, não oferecer outros líquidos para o bebê sem indicação médica justificada. E o sétimo passo, permitir que os bebês permaneçam, os bebês e suas mães permaneçam 24 horas juntos. E isso já é colocado por lei, né? E o oitavo passo é encorajar a livre demanda ou, quando necessário, a semidemanda de amamentação. Pode passar? O nono passo, somente dar uso de bicos, chupetas, por motivos justificados, né? E no décimo passo, preparar os pais para a continuidade desse aleitamento materno, assegurando acesso aos grupos de apoio após a alta hospitalar. Pode passar?
Então, os principais avanços, né, dessas políticas públicas todas que a gente conversou, o que que a gente tem de avanço aqui no Brasil? Né, um estudo foi publicado e mostrou que a parte de promoção que eu falei anteriormente, que é toda a propaganda, né, o efeito da mídia de massa ou social, ele teve um efeito sobre a iniciação precoce da amamentação. Então, quanto mais propaganda se fizer, esse início do aleitamento acontece, né? Pode passar. Então, isso já foi um avanço. Um outro avanço é a questão da capacitação dos profissionais de saúde, né, na promoção do aleitamento materno, que já foi comprovado que essa é uma ação que melhora os conhecimentos e habilidades desses profissionais e melhora, assim, as taxas de aleitamento. Pode passar. Outro grande avanço foi a questão da NBCal, que eu apresentei para vocês. Nos últimos 20 anos, a prevalência do aleitamento materno exclusivo aumentou no Brasil. Então, isso mostra que a criação de leis, né, tem impacto nessas taxas. Pode passar. Então, nós vemos aqui que as políticas de licença maternidade, elas também são efetivas em aumentar o aleitamento materno, né? Então, o país ter uma política de licença maternidade é importante. E também nós precisamos discutir, nós temos esse avanço, né? Nós temos as mulheres trabalhadoras formais têm esse direito, mas a gente precisa avançar nessas discussões para as questões das mães que não têm a questão do trabalho formal. Além disso, em relação ao tempo dessa licença maternidade, que pela Constituição são de 120 dias, mas se a gente já comprovou os benefícios do aleitamento materno por 6 meses, então a gente precisa discutir esse aumento da licença. Pode passar. A questão da influência da licença paternidade também, né? Alguns estudos já vêm mostrando que as crianças que os pais não fizeram uso da licença paternidade, elas tinham uma maior probabilidade de não serem amamentadas no primeiro ano. Então, nós temos a questão do Marco Legal da Primeira Infância, que ampliou para algumas, no caso, para empresas, né? Algumas empresas já ampliaram essa licença paternidade de 5 dias para 20 dias. Então, nós precisamos discutir a mesma questão, né, da duração. A gente precisa de um aumento dessa licença, porque tem impacto nas taxas de aleitamento, né, que é o apoio dessa mulher. Pode passar. E nós temos também, em relação ao nosso recém-nascido prematuro, né, que tem todas as suas particularidades, que passa muito tempo internado em unidade de terapia intensiva, o que acontece? Normalmente, quando esse recém-nascido tem alta, a licença maternidade da mãe já acabou, né? Então, nós conseguimos a aprovação pelo Senado da licença do prematuro, né, que é o tempo de licença maternidade. Vai ser contado a partir da alta hospitalar. Nós só precisamos agora que a lei seja sancionada, né? Mas já temos aí uma aprovação, e assim que ela tiver sancionada, essas mães vão ter esse direito assegurado. Pode passar. Bom, outras em relação ao apoio, né? O que que a gente vê de que realmente impacta nas taxas? O aconselhamento com o profissional de saúde e diversas intervenções de apoio, né, mostra o efeito das taxas do aumento das taxas de aleitamento materno. Pode passar. Nesse outro estudo também, mostrando que o aconselhamento individual, a educação em grupo, então grupos, né, de apoio, eles aumentam as taxas de amamentação exclusiva. Pode passar. E quais são os nossos desafios, né? Além desses que eu já venho comentando em relação às legislações, né? Nós temos um estudo recente que mostra que no Brasil, as taxas de aleitamento materno exclusivo, elas tiveram uma tendência ascendente, isso é, elas estavam aumentando até o ano de 2006.
Porém, ocorreu uma estabilização desses indicadores. Então, a gente precisa realmente discutir os desafios dessas políticas. Pode passar? Portanto, apesar da existência de várias políticas, programas, né, estratégias para promoção, proteção e o apoio, aqui no Brasil ainda é necessário fortalecimento dessas estratégias, né, principalmente para atender o público dos recém-nascidos internados em unidade de terapia intensiva neonatal. Pode passar. Essas foram as referências para minha apresentação e obrigada pela atenção. Muito obrigada, professora doutora Ana Letícia, pesquisadora da IACNEL, né? Fez o seu doutorado nessa área e traz importantes reflexões, né, e atualizações para nós quanto à importância das políticas públicas, né, brasileiras nas taxas de aleitamento materno exclusivo. Nós sabemos que o Brasil, ele é um líder mundial, né, em produção do conhecimento em políticas públicas, né, do aleitamento materno. E mesmo assim, nós temos aí diversos desafios, né, em particular de manter essas taxas de aleitamento materno exclusivo em torno pelo menos de 50%, né, de aumentar essas taxas em pelo menos 50% até 2025. Então, precisamos nos manter fortes nas políticas, né? Entendendo quais são os nossos desafios enquanto pesquisadores e profissionais da saúde, para nos mantermos firmes aí na implantação dessas políticas que se mostram com grandes resultados, né? E a professora Ana Letícia traz um desafio em particular, que é a implementação da iniciativa Hospital Amigo da Criança, com um foco nos bebês e familiares pré-termo, né? Então, aí precisamos estar atentos, né? Pesquisar e implementar na prática, né, os resultados dessas pesquisas, e para que a gente possa também ter uma prevalência, né, maior de aleitamento materno entre os bebês pré-termo, né? Sabemos que o leite materno é o alimento ouro, né? O ideal para todos os bebês e particularmente para os bebês pré-termo. Então, queria agradecer a professora Ana Letícia. Na sequência, ao final das lives, vamos ter as perguntas e convidar então a enfermeira Juliana Lindsay, que é especialista em enfermagem neonatal pelo Instituto Fernandes Figueira e é mestranda do programa de pós-graduação em enfermagem da Escola de Enfermagem Ana Neri. Então, muito bem-vinda, Juliana. Muito obrigada. A Juliana vai falar, então, na sequência, né, uma das políticas públicas que mais tem impacto na saúde do bebê pré-termo, como um todo, né, em especial nas taxas de aleitamento materno, que é o contato pele a pele. Então, a Juliana, enfermeira Juliana, mestranda, vai falar um pouco para nós de como o contato pele a pele contribui para o aumento das taxas de aleitamento materno exclusivo no bebê pré-termo. Bem-vinda, Juliana, muito obrigada. Obrigada, é um prazer participar, né? Então, vamos iniciar. É um assunto que me é muito caro, né? E eu gosto muito de falar sobre isso, né? E quanto a gente precisa ainda caminhar para chegar a um objetivo final, né? Então, eu vou falar sobre contato pele a pele e a amamentação do pré-termo. Pode passar o próximo. E aí a gente sabe que o Brasil é o país que está em décimo lugar no ranking da prematuridade. E nesse ranking, 12% dos partos realizados no Brasil são de bebês prematuros, né? Então, nesse sentido, né, de tanta prematuridade, a gente reforça o papel fundamental que a amamentação e que o leite materno ele tem para o desenvolvimento dessa criança.
E quanto mais precoce ele for introduzido, melhor o prognóstico e melhor lá na frente para o desenvolvimento, né, dessa criança, né? Para ela que ela tenha um desenvolvimento saudável, aumente o vínculo, que ela, na frente ela vai ter muitos benefícios. Pode passar o próximo. Então, eu trago, assim, o leite materno, ele é um alimento completo, né? Ele é natural e é sustentável, né? Então, a gente tem o leite ali pronto, sem ser embalagens plásticas, sem caixinha, sem nada, né? De acordo também com os objetivos sustentáveis do milênio, né? Então, o leite completo, ele é o leite materno, ele é um alimento completo, né? E ainda por cima sustentável. Então, por que não a gente não incentivar, né, o uso desse leite, né, materno, principalmente, né, para os pré-termos, que tem tantos benefícios para eles. Pode passar o próximo. O contato pele a pele, ele é o quarto passo dos 10 passos da IAC, né, como a Ana Letícia trouxe, e a gente ainda na prática percebe muita dificuldade para a implementação efetiva dele. Né? O contato pele a pele que a gente quer incentivar efetivamente não é só colocar o bebê no colo da mãe, mas que ele permaneça aquela primeira meia hora ali, né? Que ele inicie a amamentação ainda na sala de parto, claro que dentro do possível, né? Como estamos falando de bebês prematuros, esse contato ele é interrompido, né? Porque o bebê precisa ser transferido para a UTI neonatal. E nem sempre a mãe consegue fazer esse primeiro contato ainda na sala de parto. Mas assim que possível, né, na UTI, a gente precisa promover esse cuidado que é fundamental tanto para a mãe quanto para o bebê. Né? E aí, como recomendação da Cochrane e também do Ministério da Saúde, a amamentação ela deve ser iniciada na primeira meia hora ainda na sala de parto. Pode passar o próximo. Aí eu trago algumas fotos, né, do contato pele a pele na UTI, né, um desafio para a gente, para os profissionais de saúde, né, a primeira foto, né, as duas fotos dos bebês estão entubados, com muitos dispositivos, e a importância da equipe de saúde multiprofissional incentivar esse contato pele a pele, né, na promoção do aumento do vínculo e também na promoção do aleitamento materno. E esse contato pele a pele, ele não é só desenvolvido pela mãe, ele também pode ser realizado pelo pai, né? Como tem essa foto aí, que é um pai que está fazendo, né? Então, a gente vê a importância que a família precisa ter e estar inserida no contexto da UTI neonatal. A gente precisa chamar essa família, né? Incentivar e conversar ela e mostrar os benefícios que o contato traz para essa criança. Né, aqui a última foto, a mãe está até com a seringa fazendo a gavagem do seu bebê, ele na posição canguru, né, e ali, né, vai aumentando o vínculo, tem toda a proposta, né, que o método canguru e o contato pele a pele, ele traz todos esses benefícios para o bebê e para a mãe. Pode passar o próximo. E aí, como benefícios do contato, eu trago o aumento do vínculo, né, a redução da infecção, né, porque a mãe ela passa toda a microbiota, né, presente nela para o bebê, né, eles fazem essas trocas. Né, então, por isso também é super importante, a mãe de UTI, ela tem contato com toda a ilha assistencial da criança. Né, ela coloca a mão na incubadora, ela coloca a mão na bomba, e ali naquela ilha assistencial existem patógenos especificamente hospitalares e muitas das vezes a mãe cria anticorpos para aqueles patógenos e ela consegue passar através do contato pele a pele, né, isso para o bebê, então é muito benéfico para ele. Né? A termorregulação, né, que é super importante, o bebê em contato pele a pele, ele consegue regular melhor a sua temperatura, né, mesmo prematurinho, né, evitando a hipotermia, evitando possíveis complicações que a instabilidade térmica traz para a criança, né, como bradicardia, até mesmo uma parada por conta da temperatura. É assim, algo muito sério, né, a regulação da temperatura.
E também, outro benefício que tem é o aumento das taxas do aleitamento, né? Porque ele está ali bem juntinho da mãe, ele está sendo estimulado, ele também está estimulando a mãe na produção do leite, né? De ter esse aumento, e é super importante esse contato para a manutenção da lactação, né? Porque a mãe do prematuro, ela já está passando por um processo difícil e diferente, né? Então, esse contato pele a pele faz com que ela continue produzindo esse leite e mantendo, né? E trazendo a importância para ele. Pode passar o próximo. E aí eu trago dois autores que eles falam do contato pele a pele, né? O primeiro, ele fala que o contato pele a pele, ele promove estabilidade fisiológica, mais eficiência na sucção, acelera o processo de alimentação e, consequentemente, a auto-hospitalar, né? Torna um método imprescindível para países em desenvolvimento, acarretando baixos custos para a saúde pública. Então, é um método que não tem por que nós não colocarmos em prática nas nossas UTIs e nos nossos hospitais, principalmente se ele é um hospital, né, iniciativa amigo da criança. Aí é que a gente tem que dar o exemplo mesmo e colocar em prática, né? E aí o segundo autor, Esteves, ele fala, né, do benefício, que o contato pele a pele entre a mãe e o bebê logo após o parto favorece a colonização do recém-nascido pela microbiota da mãe, facilita a regulação de temperatura corporal e mantém os níveis de glicemia. Então, é super importante esse contato. Às vezes a gente acha que é algo assim, irrelevante, mas para o bebê traz inúmeros benefícios. Quantas vezes, né, nós, na nossa prática, internamos um bebê na UTI neonatal, um bebê, às vezes, até a termo, por hipoglicemia, né? Será que se ele tivesse ficado ali um pouquinho em contato pele a pele com a mãe, né, esses níveis glicêmicos não estariam normais e ele não precisaria nem vir à UTI, né? Então, é um caso, realmente, para a gente pensar na nossa prática e levar isso, né? É a prática baseada em evidência. As evidências mostram os benefícios e a gente precisa tentar levar isso para dentro dos hospitais. Pode passar o próximo? E aí, como vantagens, né, desse aleitamento para o pré-termo? É no desenvolvimento, porque as crianças amamentadas com leite materno, elas têm um desenvolvimento melhor. E é super importante essa nutrição para o bebê prematuro nas primeiras 4 semanas de vida, porque ela faz a diferença lá na frente, né? Diminuindo as infecções, né? Outra vantagem que tem o aleitamento para o pré-termo é a redução das infecções, porque é passado para ele todos os anticorpos maternos, né? E aí reduz o risco de sepses graves, né? Não que ele não vá ter infecções, mas isso vai ficar um pouquinho mais reduzido. Pode passar o próximo. Também é como a vantagem do aleitamento materno no alívio da dor, né? O leite materno da mãe do pré-termo, ele é diferente do a termo. Ele tem maior concentração de gorduras, de proteínas, justamente para aumentar o aporte calórico dessa criança, né? Desse bebê pré-termo. E também, no alívio da dor, ele tem maior concentração dessa endorfina. No leite do pré-termo, tem 5 vezes maior essa endorfina. E principalmente, né, alguns estudos falam que nos primeiros 15 dias, essa endorfina é maior. Então, justamente, esses primeiros 15 dias são os dias mais críticos, onde o bebê pré-termo ele tem mais manipulações, mais processos dolorosos, pique, cateterismo umbilical, muitos procedimentos dolorosos, e justamente o leite materno protege contra essa dor, né, esse estresse que é causado. E outra vantagem assim, bastante importante também do aleitamento materno do pré-termo é a redução da enterocolite, né, que é uma complicação muito comum nos bebês prematuros, uma complicação, uma inflamação intestinal, né, que muitas das vezes precisa até de procedimento cirúrgico para correção, né, e iniciando o leite materno
iniciando, não precisa o bebê ficar em dieta zero por tempo prolongado. Esse leite, assim que possível, precisa ser iniciado, né? Ele tem uma enzima que protege o bebê da enterocolite grave. E também, eu não coloquei aí, mas ele também reduz complicações da retinopatia da prematuridade, né? Então, os bebês que são amamentados com leite materno, eles reduzem formas graves de retinopatia. Não que eles não vão ter complicações, mas essas complicações são muito mais reduzidas. Pode passar. E aí, quais as estratégias que nós temos, né, que podemos fazer para promover e apoiar o aleitamento materno na UTI neonatal? Né, o primeiro é a posição canguru, né, implementação do método canguru dentro da UTI. Então, para isso, a gente precisa ter um acolhimento da família, principalmente do pai e da mãe. Precisamos ter um local adequado, né? Porque hoje se sabe que pela legislação, o pai e a mãe, eles têm direito de ficar na UTI neonatal a qualquer momento, porém a gente não tem uma estrutura adequada para poder, né, receber, para poder deixá-los lá. Eles muitas vezes ficam em pé ao lado da incubadora, e isso é bem ruim, né? É, também é importante treinar e capacitar toda a equipe, porque a equipe capacitada, né, ela vai incentivar muito mais quando ela entende a importância, quando ela entende a necessidade daquele quarto passo para a criança, e quando a gente consegue enxergar lá na frente, já no follow-up, quando a gente recebe, né, às vezes, muitas vezes a gente recebe como profissional de saúde, as fotos, né, o retorno dos pais, da criança, às vezes por uma coisa tão simples que a gente pode fazer, que é o contato pele a pele, e tão bom para a criança e para a mãe. E também a criação de grupos de apoio, porque quando os pais, eles conseguem fazer essa troca entre eles, é importante, porque eles vão se dando, vendo que também pode acontecer com o outro, e ali eles estão se apoiando e melhorando, né, para fazer o melhor pelo seu bebê. Pode passar o próximo. E aí eu trago um estudo. Esse estudo foi realizado numa maternidade na Paraíba. É contato pele a pele ao nascer, um desafio para a promoção do aleitamento materno em uma maternidade pública do Nordeste brasileiro, com o título Amigo da Criança. Né? Então, foram entrevistadas 107 mulheres, né? Ficou em torno de 55% parto cesáreo. Né? E aí a gente percebeu que apenas 9,3% da entrevistada, né, no estudo diz, que realizaram o contato pele a pele por mais de 30 minutos. Né? Então, é um hospital que tem o título Amigo da Criança, né, do Nordeste, e que não é implementado efetivamente o contato, né? Lá nesse estudo ele fala que 54 mulheres pegaram seu bebê no colo, mas elas apenas pegaram e colocaram de volta lá para realizar, né, a rotina de cuidados com o recém-nascido. Vacinação, vitamina K. Então, assim, os estudos falam que a gente pode retardar um pouco esses cuidados, né? E deixar a criança ali, o bebezinho, junto com a mãe, né, um momento favorável para ele poder tá iniciando essa amamentação. E aí também nesse estudo fala que nenhuma mãe de parto cesáreo teve a oportunidade de realizar o quarto passo. Então, assim, fica aí o alerta, né, para as pessoas que trabalham em sala de parto, né, da importância, mesmo sendo parto cesáreo, da mãe ter a oportunidade de realizar esse contato pele a pele com o seu bebê, né? Pode passar o próximo. E aí tem um estudo, uma revisão da Cochrane, que fala o método canguru para diminuir a morte e mortalidade dos bebês de baixo peso. Né? Aí compara o método canguru com o cuidado neonatal convencional. E aí a gente percebeu, né, no estudo fala, que aumentou a satisfação materna para o cuidado com o bebê, então a mãe se sente mais segura para cuidar daquele bebezinho bem, bem pequenininho, né, prematuro. Ela aumentou o vínculo e também o ambiente familiar, porque é muito importante
a rede de apoio dessa família, né? A mãe precisa contar com o pai, com uma avó, com alguém que, né, que promova essa rede de apoio para eles. E, com tudo isso, o aumento das taxas de aleitamento materno. E também do ganho de peso, né? Foi percebido que os bebês que ficam em contato pele a pele, eles aumentam mais o peso, reduzindo, assim, também as taxas de tempo de internação. Pode passar o próximo. Esse estudo foi de recém-nascidos de baixo risco, né, onde ele mostra que o contato pele a pele por 40 minutos contínuo refletiu altas mais rápidas. Né? O bebê ele não complica e também ele não interna na UTI. Somente pela realização, né, desse contato pele a pele ainda em sala de parto. Né? Então, é super importante, é o nosso papel, né, para poder promover o aleitamento materno. Pode passar? E aí, o que fica para a gente, né, para finalizar, são muitos desafios, porque os estudos eles mostram as evidências, né, que o contato pele a pele favorece a amamentação, favorece o ganho de peso, é bom para a mãe, é bom para o bebê, mas a gente ainda não consegue colocar em prática efetivamente. Né? Então, fica aqui o desafio, né, no nosso cenário atual, para as equipes elas serem treinadas, né, elas precisam entender a necessidade desse cuidado, né, para poder promover um cuidado adequado para a mãe e para o bebê, e essa criança sair e ir de alta mais rápido, né. Então, também fica o desafio, nem todas as maternidades, elas têm a unidade canguru, né, e seria muito importante que a gente conseguisse implementar, né, bastante, e as que têm a unidade canguru ainda são poucos leitos, né? O local, por exemplo, que eu trabalho, na UTI neonatal, a gente só tem 4 leitos de canguru, né? E a gente queria colocar todo mundo ali né, para poder promover esse contato pele a pele, né? E na prática eu consigo perceber isso em relação ao aleitamento materno, né? Que aumenta realmente essa taxa. Mesmo o bebê nascendo prematuro, 1,5 kg, ele consegue ficar ali, né, e depois ser amamentado, e essa mãe vai para casa amamentando. Né? E tem alguns estudos que falam que o contato pele a pele, ele aumenta em 60 dias a amamentação. Né? Então, nós só temos a ganhar fazendo essa promoção. Pode passar? E aí são as minhas referências. E aí eu termino aqui a minha apresentação. Muito obrigada, Juliana. Trouxe muitos aspectos que nós precisamos estar atentos, né, na implementação das políticas de proteção, promoção e apoio ao aleitamento materno, em especial no bebê pré-termo, e em especial a promoção do contato pele a pele, do método canguru, né? É um grande desafio para a gente fazer as práticas baseadas em evidências, né? Então, a Juliana trouxe vários aspectos, né, em que nós precisamos lutar no nosso dia a dia para realmente dar o melhor cuidado para essas famílias e bebês pré-termo. E o contato pele a pele, ele vem como uma evidência forte, né, de promoção desse desenvolvimento do bebê, de promoção do aleitamento materno, aumentando essas taxas desse bebê pré-termo. Então, eu acho que a Juliana trouxe, só reforça, né, que nós precisamos fazer essas práticas baseadas em evidências, enfrentar os desafios diários, né, para que a gente consiga aí dar esse cuidado de alto nível, né? Leite materno, contato pele a pele, são cuidados de alto nível, porque são humanizados e baseados em evidência. Então, isso que a gente precisa buscar
na nossa prática, no nosso dia a dia. Muito obrigada. Daqui a pouco vamos voltar com as perguntas, Juliana. Ok. Vamos dar continuidade agora com a enfermeira Suzana Gomes. Enfermeira Olá. Suzana Gomes. Bem-vinda à nossa live, Suzana. Suzana é doutoranda do programa de pós-graduação em enfermagem da Escola de Enfermagem Ana Nery. E na sequência, né, desses desafios do aleitamento materno do bebê pré-termo, ela vai falar um pouco de uma ferramenta que pode contribuir, né, além de tudo que a Juliana já falou, de uma ferramenta que ela está trabalhando no doutorado, que pode contribuir aí para o empoderamento das mães e familiares no processo de aleitamento materno. Então, bem-vinda, Suzana, muito obrigada pela sua presença. Bom, obrigada, boa tarde a todos. É muito gratificante poder participar desse evento. Eu gostaria de parabenizar a Universidade Federal do Rio de Janeiro por, no momento desse de pandemia, poder organizar um evento como esse, que é o Festival do Conhecimento, e poder compartilhar com toda a sociedade os nossos estudos, o que nós estamos aprendendo, e também ajudar as pessoas nesse processo. Parabenizar também o grupo de pesquisa, que é um local onde a gente aprende muito um com o outro, e essa temática de aleitamento materno, conforme os outros pesquisadores já mostraram, é de extrema importância, tanto para a mãe quanto para o bebê. Essa apresentação que eu trouxe, eu vou falar um pouco sobre a importância do empoderamento das mães durante o processo de amamentação. É uma tese de doutorado que eu estou escrevendo, e a minha orientadora é a professora doutora Marialda Moreira Cristóvão. Próximo, por favor. Bom, por que é importante promover o apoio ao aleitamento materno durante a permanência da mãe e do recém-nascido na unidade neonatal? O que acontece? Toda mãe, quando ela está à espera de um bebê, ela idealiza aquele bebê ideal. Tá? É o que todo mundo espera. Só que nem sempre as coisas acontecem desse jeito. Tem alguns momentos que não ocorre como planejado, e às vezes esse bebê, ele nasce prematuro e precisa ir para uma unidade de UTI neonatal. Exatamente aí que essa mãe começa a enfrentar uma série de desafios. Primeiro, pelo medo e a insegurança de ter um filho dentro de uma unidade neonatal. E por outro lado, é um momento que ela já precisa iniciar esse processo de aleitamento. E sem o apoio dos profissionais de saúde, isso não é possível. Porque, assim, o próprio prematuro, ele já tem uma certa, assim, imaturidade nesse processo de sucção, deglutição e respiração. Ele precisa aprender a controlar esse processo. Então, ele já tem essa imaturidade que dificulta ele. A mãe já está no momento de fragilidade também e tem que se unir tudo nesse apoio, nesse processo para ela. Próximo, por favor. No Brasil, já existem alguns instrumentos que auxiliam a mãe nesse processo de amamentação. Tem um que eu quero até citar aqui, foi um que eu utilizei durante o meu mestrado. Foi um instrumento que avaliou a prontidão do prematuro para iniciar a amamentação. Esse instrumento, ele foi escrito pela Cristina Fujinaga, na Universidade da USP, e eles nos autorizaram a aplicar aqui no Rio de Janeiro. Foi um trabalho, assim, bem interessante, que nos mostrou que quando a gente começa a observar essa prontidão do bebê, o momento que ele consegue fazer essa sincronia entre a respiração, deglutição, e ele começa a mostrar sinais que ele está pronto para iniciar a amamentação,
Isso facilitou muito para que muitos bebês começassem a ser inseridos no seio materno um pouco antes do que estava acontecendo anteriormente. Então, durante esse trabalho, né, na dissertação de mestrado, a gente se deparou com outro estudo, que é exatamente esse que está mostrando aí na tela, que é a escala PIBS. Na verdade, a escala PIBS foi uma escala que ela foi escrita por uma pesquisadora na Suécia, e ela faz com que esse bebê ele esteja inserido mais cedo ainda no seio materno, ainda dentro da UTI, e mostrando que com a utilização desse diário de amamentação, a mãe pode contribuir muito e aprender a observar os sinais do bebê, ter um empoderamento maior. Só que para trazer essa escala aqui para o Brasil, a gente está passando por todo um processo, já temos autorização da pesquisadora da Suécia, e estamos passando por um processo de tradução e adaptação cultural à nossa realidade. E vai se transformar num diário de amamentação que vai poder ser utilizado por muitos profissionais da área de saúde e vai auxiliar a mãe nesse processo de empoderamento. Eu vou mostrar um pouquinho aqui para vocês sobre a escala, não vou mostrar tudo, porque ela ainda está sendo passada por um processo de avaliação de juízes, de pessoas especialistas que estão avaliando cada item. Conforme a gente pode ver, são itens que facilitam a mãe nesse processo. Ela vai poder observar se o bebê apresenta algum reflexo. Por exemplo, nessa numeração aí que vocês estão vendo na escala, de 1 a 10, significa que cada número desse, em cada mamada, ela vai avaliar e ir checando. Por exemplo, mamada número 1, em 24 horas. Esse bebê teve reflexo? Não teve? Como foi a procura dele? E assim sucessivamente, para que ela possa aprender a observar esse bebê e observar como que ele se comporta. Isso vai contribuir para o empoderamento dela. Claro que também com o apoio do profissional, e isso acredito que vai ajudar muito, tanto para o profissional quanto para essa mãe que vai sair mais empoderada também. O próximo, por favor. Isso. Aqui nesse outro, a gente observa que ele mostra um pouquinho mais da escala, que favorece e contribui para esse processo da mãe, que aí fala um pouco sobre a parte do mamilo, quanto da boquinha do bebê, se estava pegando só no mamilo, se estava pegando toda a areola, se ele abocanhou e conseguiu permanecer, por quanto tempo que ele conseguiu, tudo isso facilita, porque também tem um detalhe que é fundamental, que é a pega desse bebê. Muitos bebês acabam fazendo uma pega inadequada. E quando ele faz uma pega inadequada, ele causa fissuras na mama da mãe. E essa mama fica dolorida. Então, assim, se ela não sai já do hospital aprendendo, tendo esse apoio dos profissionais de enfermagem, quando chega em casa, a coisa fica mais difícil. Porque aí ela vai ter que lidar com a mama dolorida, talvez uma fissura, dificuldade do bebê mamar. E exatamente aí que muitas acabam desistindo. Próxima, por favor. Agora, como que o profissional de enfermagem pode proporcionar esse apoio durante a hospitalização? Uma coisa que eu acho fundamental é que esse profissional ele tenha um olhar holístico para essa mãe. Que ele possa entender exatamente um pouco do que ela está sentindo. Porque quando essa mãe se sente amparada, pensando no sentimento dela, em tudo que ela está vivenciando ali, e tem ao lado dela o apoio de um profissional que está ali e falar, não, eu estou aqui para te ajudar, você vai conseguir, e começa a mostrar como que ela pode vivenciar esse processo, tirar as dúvidas e perceber que o apoio é total no sentido que ela se sinta abraçada por essa equipe e que ela se sinta segura para poder pegar o bebê, botar em contato pele a pele, conforme a Juliana falou na apresentação anterior,
Isso tudo vai contribuir tanto para esse desenvolvimento desse bebê, esse movimento também do processo de aleitamento materno. Ela já começa ainda na UTI neonatal a fazer ordenha mamária, retirar esse leite, para que isso tudo vá facilitar a vida dela quando esse bebê estiver alto. Próximo, por favor. Agora, o que, que muda na vida da mãe e do bebê quando chegam em casa e, de fato, tiveram esse apoio no âmbito hospitalar? Gente, a mudança é total. Porque, assim, esse processo de amamentação, ele se inicia já na admissão, quando a criança nasce. Ele transcorre durante todo o período de hospitalização e vai até a alta ao domicílio. Se a mãe teve todo esse apoio nesse processo, no momento que ela chega em casa, ela já está mais empoderada. Eu costumo dizer que é o momento de se virar a chave do empoderamento no processo de amamentação. E quando a gente vira essa chave do empoderamento, ela chega em casa mais preparada. Ela sabe, ela teve todo o aprendizado, todo o apoio durante a hospitalização, e no momento que ela chega em casa, que de repente se vê sozinha, ela já tem, já teve aquele aprendizado anterior, tanto ela quanto o bebê. E tudo isso dá um suporte, uma certeza para ela de que o que ela vai passar para o bebê é muito mais do que uma regra da sociedade que tem que amamentar. Não, é um princípio de amor. No momento que ela está amamentando o filho dela, ela está transmitindo o que ela tem de melhor para essa criança, transmitindo amor. E isso vai contribuir tanto para a saúde e também para o desenvolvimento desse bebê. Próximo, por favor. Bom, muito obrigada. Vou ficar aqui à disposição, caso alguém tenha alguma dúvida, que a gente possa estar conversando. Obrigada. Muito obrigada, Suzana. Muito obrigada por estar apresentando aí uma nova tecnologia, né? Aí que você está estudando no seu doutorado, né? A escala PIBS. E com certeza vai trazer muitos benefícios, né? É importante que a gente... É um grande desafio nosso, né? Incorporar os resultados de pesquisa, né? As evidências geradas na nossa prática clínica. Então, todo o movimento, né, como vocês trouxeram hoje, ele deve ser feito com aplicação, né, dos estudos, né, das melhores evidências. Elas devem embasar, né, a nossa prática clínica em qualquer área, né, e, no nosso caso, na promoção, proteção e apoio do aleitamento materno ao recém-nascido a termo, ao recém-nascido pré-termo. É uma prática que ela deve ser, ela precisa ser abraçada pela sociedade, né? Não, ela não pode estar focada, né, somente na mulher, ela precisa que a nossa sociedade encare, né, e perceba o aleitamento materno como algo em benefício da sociedade, do planeta, né, e do futuro da nossa nação. E do mundo, né? Então, acho que vocês trouxeram aspectos muito importantes. Estamos aí numa preparação, né, para o nosso Agosto Dourado, aí vários eventos no próximo mês, né, em que vamos participar. E vamos passar agora para a nossa fase de perguntas, né, para vocês, aqui dos participantes. Estou aqui buscando, né, uma primeira pergunta. Uma nossa primeira pergunta, né, vem de como se dá... Eu vou aqui por uma ordem, porque tem uma primeira pergunta sobre como reduzir esse estresse pós-parto, né, em relação ao aleitamento materno, né? E queria que as palestrantes falassem um pouquinho sobre isso.
como lidar, né, com esse estresse familiar e como a expectativa, né, de lidar com o bebê em todos os cuidados, em especial aí no aleitamento materno. Então, vou começar. O aleitamento materno, assim, para a mãe, é algo, assim, ao mesmo tempo prazeroso e que ela também tem muitas dificuldades, né? Esse aleitamento materno, ele começa já no pré-natal, né? Através da orientação dos profissionais de saúde. Então, para que ela chegue lá na maternidade com consistência na amamentação, é necessário um pré-natal também de qualidade. Então, fica aí outro desafio para a gente, né, melhorar nossas consultas de pré-natal, para que eu estou vendo isso na prática, né, com o meu trabalho, a respeito dos determinantes socioculturais da amamentação, e eu estou na clínica da família, né, a gente agora parado um pouquinho, mas percebendo a deficiência do pré-natal, né, então essas mulheres nem sempre elas conseguem amamentar, não pela falta de vontade, mas pelo não conhecimento dos benefícios. Então, eu acho que, eu penso que o pontapé inicial é no pré-natal, para que ela chegue lá na frente e ela consiga ter efetividade na amamentação. Juliana tocou num ponto bem importante, né, do pré-natal, e principalmente se você sabe que aquele pré-natal já é de uma gestação de risco, né, porque aí você tem que ainda lançar a mão de outras estratégias, né, e direcionar, né, então nós temos o desafio da gestação, que teoricamente não tem, de risco habitual, né, e a outra com a gestação de risco, né, então são dois desafios. Se, como a Juliana falou, iniciar as informações desde o pré-natal, quando ela for no momento do parto em si, ela já vai relembrar todas aquelas orientações. Então, se no momento do parto os profissionais permitirem, né, essa gestante e parturiente, né, no momento, e lançarem mão de tudo que ela aprendeu no pré-natal, né, repetir ali naquele momento, acredito que diminua bastante esse estresse, né, nessa hora, no momento do parto. Tanto para as mães de recém-nascidos a termo, né, quanto do recém-nascido pré-termo. Ah, e após a alta hospitalar, né? Elisa, não estou te escutando. Ah, meu microfone estava desligado, desculpem. A Suzana quer ainda comentar essa resposta ou podemos passar para a próxima pergunta? O vídeo da Suzana... Deixa eu comentar aqui. Tá, esse acompanhamento do recém-nascido após a alta hospitalar para o apoio ao aleitamento. Na verdade, depende um pouco de que ambiente hospitalar essa criança foi inserida. Por exemplo, quando esse bebê ele fica internado num hospital público, por exemplo, a maternidade escola, que pertence ao UFRJ, ela tem a possibilidade desse retorno para que seja acompanhada. Essas consultas têm um espaço lá para que essa mãe tenha esse apoio. Quando isso acontece no ambiente particular, existem alguns profissionais da área de enfermagem que fazem esse apoio, que vão em casa, etc., que fazem esse acompanhamento para observar a pega desse neném, fissura. Tem alguns profissionais que trabalham também com laser terapia, para poder ajudar quando existe uma fissura maior, mas aí já é num universo particular, entendeu? Mas nas maternidades públicas está tendo um apoio bem interessante. Principalmente as maternidades que têm, que são hospitais amigos da criança. Então, eles têm um retorno muito maior.
Sim, também eu vi que em alguns postos de saúde tem também essa possibilidade do retorno para que seja acompanhado e observada a pega desse bebê. Então, assim, é uma coisa que os profissionais de saúde mesmo já estão um pouco mais atentos a isso e muitas instituições já estão investindo muito nesse contexto. E após a alta hospitalar, né, em relação ao recém-nascido prematuro, né, nós temos o método canguru compartilhado com atenção básica. Então, ele tem todo esse acompanhamento, né, e apoio ao aleitamento materno específico para ele, né, depois da alta hospitalar. Ele continua com o método canguru compartilhado com atenção básica. Nós temos aqui uma outra pergunta, que... Só um minuto aqui nas minhas... Sim, uma pergunta para a Suzana, de qual... Perdão, para a Juliana. Qual o melhor momento para se iniciar o contato pele a pele? Então, esse contato pele a pele, ele deve se iniciar na sala de parto, né? Isso para um parto, um bebê a termo, que ele não precise de UTI, que é, quando o bebê é pré-termo e ele precisa de UTI, ele vai ser retirado imediatamente, transferido. Então, é importante que na sala de parto, as primeiras meia hora, ele precisa ficar com a mãe em contato pele a pele. E na UTI, quando ele é colocado lá na UTI, não tem assim um tempo, né? É necessário ver a estabilidade clínica desse bebê para poder iniciar o quanto antes e o quanto ele puder, né, esse contato pele a pele também. E também não existe um tempo, né, estipulado, é uma hora de contato, são 2 horas, né, é o tempo que o bebê e a mãe estiverem confortáveis, né, e a gente percebe isso pelos sinais vitais da criança. Nós estamos aguardando a entrada da Janine. A Janine. Oi, estou aqui. Estão me ouvindo? Sim, então, Janine, tem uma pergunta que é sobre o contato pele a pele, né? Qual o melhor momento? E aí a gente queria complementar, né, a pergunta, as colegas já responderam, mas em relação à Covid-19, qual é a recomendação hoje em relação ao contato pele a pele, né? Em mães que... Qual é o protocolo, né, hoje para contato pele a pele nas mães com Covid-19? Sim, pelo Ministério da Saúde, né, Brasil, vem preconizando o contato pele a pele, como as professoras já falaram, né? A mamãe com Covid-19 ou com suspeita da Covid-19 está se preconizando o contato pele a pele, mas após o banho e após a troca de roupa de cama dela e ela com máscara para não estar passando através de gotícula para o bebê, mas mantém o contato pele a pele com a mamãe e o bebê. Mais alguma pergunta? Eu acho que vocês comentaram muito bem, né? Eu acho que o painel, ele trouxe, né, uma primeira parte em relação aos cuidados ao aleitamento materno durante a Covid-19, né? Existe uma vigilância, né, nossa, por parte dos profissionais e das autoridades de saúde, de nós não reduzirmos, né, as práticas humanizadas por conta da Covid-19, né? Então, na verdade, por isso existem todas essas recomendações para que a gente continue, né, com todos os cuidados, mas mantendo os direitos, né, da família no processo de parto e nascimento, né, o acompanhante na sala de parto, né, o contato pele a pele, ou seja, que todas esses direitos já garantidos, né, para a humanização do parto e nascimento, que eles não sejam negligenciados, né, ou esquecidos por conta da pandemia. Então, essas recomendações que vocês trazem são muito importantes para que a gente mantenha aí a nossa qualidade, né,
do cuidado, nesse contínuo do cuidado à família expectante, né? A família no processo de gestar, parir e nascer. E acho que vocês trouxeram um ponto muito importante, que é o pré-natal, né? A abordagem da família ainda no pré-natal em relação ao aleitamento materno. Né? É importante que a gente já comece, né, a fazer os grupos, né, de gestantes. É importante que a gente, na nossa consulta individual, conheça, né, qual é a história dessa mulher, dessa família, em relação ao aleitamento materno, para que cada gestante, cada família possa ir construindo sua história, né, em relação ao aleitamento materno, já no pré-natal. Então, os estudos, eles mostram, né, isso, como vocês trouxeram, a importância, né, dessa abordagem já desde o pré-natal. E isso tudo está previsto nas nossas políticas públicas, né, da iniciativa Hospital Amigo da Criança, né, do Programa Nacional de Promoção, Proteção e Apoio ao Aleitamento Materno, como a professora Ana Letícia trouxe. E, então, a gente tem desafios diários, né, em garantir, né, o acesso da população à implementação desses cuidados, né? Então, acho que vocês trouxeram coisas bem importantes. E aqui tem uma pergunta da Aparecida, que ela disse que nunca tinha ouvido falar na iniciativa Hospital Amigo da Criança, né? Então, gostaria que a professora Ana Letícia, né, pudesse falar um pouquinho sobre a IAC e a IACNEL para a Aparecida Góes. Obrigada pela sua pergunta. Bom, a IAC, né, ela é uma estratégia que algumas instituições utilizam, né, e é uma estratégia bem importante porque ela realmente tem impacto nas taxas de aleitamento materno. Então, aqui no Rio de Janeiro, né, que você pergunta, nós temos maternidades que têm o título de Hospital Amigo da Criança, e esse título significa que a maternidade ela segue aqueles 10 passos que eu mostrei para vocês na minha apresentação, né? Isso da IAC. E a IACNEL, ela é uma adaptação desses 10 passos da IAC relacionados especificamente à unidade de terapia intensiva. Então, é adaptado para a realidade das unidades neonatais, que aí inclui a unidade de terapia intensiva, inclui a unidade canguru, né? Então, realmente, aqui no Rio de Janeiro, a gente já nós temos no Brasil como um todo bastantes instituições que já têm o título. E é justamente, acaba que é um padrão de qualidade, né, da assistência, porque se você for olhar os 10 passos, cada passo ele é comprovado, né, por evidência científica, que ele aumenta as taxas de prevalência. Consegui responder? Sim, e no Brasil, né, nós temos mais de 300... No Brasil, nós temos mais de 300 hospitais Amigos da Criança, né, em que há uma capacitação, né, desses profissionais e há uma avaliação da maternidade para que ela receba, né, o título, e uma revisão, né, a cada 2 anos, né, para que essa maternidade, essa instituição, né, ela continue mantendo esse título. Então, são passos que, inclusive, hoje nós temos a iniciativa Hospital Amigo da Mulher e da Criança, né? Na verdade, houve uma ampliação da estratégia em que a maternidade, né, a instituição, ela recebe o título de amiga da mulher e amiga da criança. A Aparecida está perguntando se tem programa de estágio. Se você é estudante, né, por exemplo, na UFRJ, né, a nossa maternidade escola, ela está passando por um processo de acreditação, né, para receber o título de Hospital Amigo da Criança. Então, todos nós, né, estamos nos preparando já para
adquirir o título, né? Já estamos em uma fase avançada, porque todas as nossas políticas internas e estratégias, elas já promovem, protegem e apoiam o aleitamento materno na nossa maternidade escola, da UFRJ. O aleitamento materno, ele está... É da equipe de saúde, né? Todos os profissionais estão envolvidos. Então, na medida em que o hospital recebe esse título, desde das pessoas da recepção, né, até o diretor, todos conhecem e implementam os 10 passos para o sucesso do aleitamento materno. Então, é uma construção coletiva da instituição para que a instituição alcance, né, esse nível de qualidade no aleitamento materno. Aí só mais um pouquinho de IAC para Aparecida. Temos uma outra pergunta que é sobre consultoria em aleitamento materno. Qual a visão de vocês? Gostariam de responder? Eu posso responder. Assim, na verdade, a visão que a gente tem dessa questão da consultoria, é claro que, conforme eu falei na minha apresentação, o ideal é que a mãe já tenha todo o suporte dentro do ambiente hospitalar, que ela já saia de lá, que aprenda bastante, tire todas as dúvidas, aproveite esse período que está dentro do universo hospitalar para tirar as dúvidas com os profissionais que estão ali atuando e auxiliando ela nesse processo. Entretanto, quando acontece dela ir para casa ainda com dúvidas, se ela tem esse apoio na universidade de origem, ela deve procurar esse hospital de origem. Assim, além da maternidade escola, a gente também tem o Instituto Fernandes Figueira, que dá um apoio muito contundente nesse processo. Mas se ainda assim for um outro universo dessa mãe, tem algumas que acabam sim contratando consultoria, profissionais da área de saúde para fazer essa consultoria em domicílio. O que, na minha visão, é também interessante, porque se isso vai ajudar ela a favorecer para que ela continue, que ela tire as dúvidas dela e resolva o problema que está ali, e tendo um apoio de um profissional, isso de fato vai ajudar para que esse bebê continue amamentando e ela não perca esse momento, esse período, essa adaptação da criança. Se tiver mais alguém que quiser contribuir um pouco mais, que eu penso que é bem interessante essa ideia. Mais alguém gostaria de comentar a pergunta? Bom, Ana vai comentar? Tá bom. Posso comentar. Na verdade, quando ela traz assim, consultoria, né, em aleitamento materno, seria mesmo relacionado ao apoio, né, o aconselhamento do profissional ali. Né, e nós temos, na verdade, isso é feito tanto na atenção básica quanto nos bancos de leite humano, como a Suzana falou, e como na questão particular, né? Não sei se é isso que ela quis que a gente falasse um pouco mais. Mas o aconselhamento em aleitamento materno, ele acontece, né, para todos no SUS. Mais alguém gostaria de comentar? Eu acho essa pergunta é interessante porque eu acho que essa questão da consultoria é muito disso do que a Ana falou, né? As mulheres, as mães, elas precisam de uma rede de apoio, né, para o aleitamento materno, né? E essa rede de apoio, ela é composta, né, tanto pelo seu entorno, né, da sua família, dos seus amigos, enfim, daquela pessoa que vai ser mais importante naquele momento, como também dos serviços de saúde. Em termos das nossas políticas públicas, né, nós temos aí as instituições certificadas, né,
como amigas da criança, e aquelas que não são com os protocolos institucionais, né, voltados para a proteção, promoção e apoio do aleitamento materno. E na atenção primária, né, nós temos também uma estratégia que é semelhante à iniciativa Hospital Amigo da Criança, que é a iniciativa Unidade Básica Amiga da Amamentação, as IUBANs, né? Então, esse conjunto, né, de passos, eles levam a... São os protocolos, tanto nas instituições maternidade, quanto nas IUBANs, né, nas instituições da atenção primária, visam exatamente dar todo esse suporte para essas mulheres, né, e para essas famílias. E, então, essa rede de apoio, ela precisa ser também trabalhada desde o pré-natal, né, nesse contexto. Então, quanto melhor trabalhadas as redes de apoio, né, durante o pré-natal e após, né, menos a mulher pode chegar com dúvidas e a redução dos problemas também, né. Então, é importante que, quando a gente pense nessa questão da consultoria, na verdade, é que as mulheres e as famílias, elas precisam desse suporte, cada uma, né, no seu momento, cada gestação, né, é uma gestação, enfim. Mas o ideal é que a gente, que ela tenha realmente uma rede de apoio e um suporte, né, de um profissional sempre que ela precise. E lembrar que, como a Suzana falou, né, empoderamento das mulheres, né, nós enfermeiras trabalhamos para o autocuidado, né? Então, a gente tenta preparar as mulheres para elas se e famílias, né, para elas fazerem a prática do aleitamento materno com apoio, né, e quanto mais independência mais cedo ela tiver, melhor, né? Então, nesse sentido, todo esse processo que começa no pré-natal, é preciso que essa mulher, essa família tenha acesso, né, a essas políticas públicas e a esse suporte. E aí, se a consultoria, ela pode estar em qualquer momento, né, tanto por um profissional da rede pública, como um profissional da rede privada, ou através das visitas, né, domiciliares, por exemplo, que a equipe da Estratégia de Saúde da Família faz, né, nessas visitas domiciliares, elas são muito importantes para dar esse suporte. Então, na verdade, a mulher precisa dessa rede de apoio e dos profissionais qualificados para que a gente aumente as taxas de aleitamento materno, né, além de toda a proteção social. Mais alguma pergunta? Então, eu gostaria já de muito agradecer de ter o prazer, né, e a honra de moderar essa mesa, a convite da professora doutora Marialda Cristófilo, líder do grupo de pesquisa de enfermagem em saúde da criança e do recém-nascido, da Escola de Enfermagem Ana Neri, né? E agradecer a cada uma das nossas palestrantes, né, que trouxeram questões muito importantes sobre o aleitamento materno, aí já numa preparação para o nosso Agosto Dourado, parabenizar a todas e agradecer por essa live no Festival do Conhecimento. Parabéns e muito obrigada. Muito obrigada. Obrigada. Yeah.